E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal e hoje trago pra vocês a gameplay de The King of Fighters Extra Plus 2019, um jogo que já apareceu aqui no canal, mas recebeu uma atualização com novos personagens, cenários, correções de bugs, enfim. Eu vi esse game no canal do Guilherme Santos, um grande abraço aí pra ele, mas ele tá muito nervoso por aí, hein? Tá brigando com todo mundo na política, enfim, tá arrumando um monte de treta aí na internet, mas tô brincando, é um cara super gente boa e mais uma vez aqui compartilhou uma novidade feita com base na engine Mugen, e é claro que na descrição do vídeo vocês encontram mais informações, incluindo o link do blog do canal. Vocês podem fazer o download a partir do blog do canal, podem fazer a partir do canal do Guilherme Santos, também está aí na descrição do vídeo. Enfim, baixe de onde vocês quiserem, o importante é jogar, o importante é se divertir. E se você não conhece o canal, por gentileza leia as perguntas frequentes aí na descrição do vídeo. Agora sim, vamos lá, partiu o gameplay. E olha só a tela de seleção de personagem. Eu sei que o game leva o nome aí de The King of Fighters, porém tem personagem de tudo quanto é canto, né? Especialmente da série Street Fighter, porque tem bastante personagens da Capcom aqui. Realmente tem um monte de personagem, e também tem aqueles personagens originais, ou seja, que não são, né, especificamente de nenhum jogo, mas foram baseados em outros personagens e especificamente para o Mugen. Então você não vai encontrar em jogo oficial nenhum, só em Mugens aí mundo afora. Eu vou fazer aqui do mesmo padrão de sempre, vou escolher aqui um personagem, mas é claro que farei uma edição do vídeo mostrando outros personagens também, beleza? Bora lá! Round 1, fight! What you like to call Big Daddy? E aí galera, já deu pra perceber que a qualidade gráfica do game e a jogabilidade estão muito boas, né? Uma outra questão que também dá pra perceber logo de cara é a dificuldade do jogo. O game não é impossível, não é masoquista, né, como eu sempre falo aqui, mas ele tem uma dificuldade bastante elevada, é um pouquinho complicado sim. Se você não conhecer minimamente aí o jogo, alguns personagens, você vai sofrer um pouquinho, mas se tiver paciência, vai jogar, vai se divertir, vai se adaptar e vai conseguir zerar.
Eu sou noob e consegui zerar apelando um pouquinho, admito, mas consegui zerar, então tenho certeza que vocês vão conseguir também, ok? Outro detalhe legal é que a Life Bar é muito bacana e tem alguns cenários, cara, que eu nunca tinha visto no Mugen, inclusive vai aparecer algum deles aí na gameplay. Muito bonitos, realmente, cenários sensacionais, combinam perfeitamente aí com o game, sensacional mesmo, muito bacana. Eu vou deixar a roupa na gameplay e já já eu comento mais alguma coisa. Mais um recado aí, rapaziada, é o seguinte, aí na descrição do vídeo você encontra o link do blog do canal e é exatamente lá no blog do canal onde vocês podem fazer o download. Lembrando que não sou eu quem faz o upload, né? Tudo que está lá no blog do canal é o que eu encontro na internet. Se eventualmente ficar offline amanhã, já era, por isso eu recomendo que vocês baixem o quanto antes. E não é só esse game disponível, nós temos lá mais de 500 jogos feitos com base na Engine Mugen. Pois é, 500 games, tem muita coisa, tem da série Street Fighter, Mortal Kombat, Cavaleiro do Zodíaco, Dragon Ball, Marvel vs Capcom, vários outros aí da série The King of Fighters, cara, tem muita coisa, mas muita coisa mesmo. Dá uma pesquisada aí no canal, usa o campo busca, a famosa lupinha, bastou você digitar o nome do game que vai aparecer. Se não aparecer é porque não tem mais, porque a ferramenta funciona direitinho, ela funciona muito bem mesmo. Digitou, apareceu. Se não apareceu, infelizmente não tem mais, e como eu não guardo jogos, não terei como recolocar os links aí. Mas eu acho que a maioria, uns 90%, ainda deve estar ativo lá no blog do canal. Dá uma pesquisada que você vai encontrar bastante coisa interessante, ok? Então agora sim, vou deixar arrumando a gameplay. Eu acho que o que eu tinha pra falar eu já falei, e se eu esquecer alguma coisa, eu deixarei na descrição do vídeo. Por hoje é só, e quem sabe aí eu ganho um like, ainda uma inscrição de vocês. Um grande abraço a todos, muito obrigado por tudo, e até o próximo vídeo.
ルカロ存分にかかってくるがよい。 Round 1 Wow! Round 1, fight!
round to fight! Fight!
Round 1. Fight! Wow, they came out with a sneaky surprise attack at the start of the round. Yeah.